Fala, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Scrap Mechanic. E, mano, hoje eu quero fazer um negócio já para começar a entrar de cabeça já nesse jogo logo de vez, né? No episódio passado vocês me viram desenvolver essa parada aqui. Ficou bom, funciona, tá? Pelo que foi proposto, tá perfeito, tá fazendo o papel dela. Ó, o resultado foi esse aqui, ó. Consegui dois blocos completos de 256 mais 159. E mais 80 de ferro, tá naquela brincadeira. E olha que a gente nem quebrou quase nada de pedra, né? Então deu bom pra caramba. Só que eu quero ir além. Eu quero ir além porque esse é sempre o objetivo, né? Sempre evoluir, né? Então o que que eu vou fazer primeiro? Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou achar um desses locais onde tem pedra, um virgem, um que não foi mexido ainda, um imaculado, né? Um intocado, e vou fazer algumas medições. Vamos lá. Aí, beleza. Encontrei esse aqui, que é bem próximo àquela área que eu tava mexendo na outra hora. Eu tava quebrando ali, ó. Era ali que eu tava quebrando. Deixa eu fazer algumas medições aqui nisso aqui. Deixa eu só colocar aqui um bloquinho. Caramba, eu não trouxe quase nada de bloco. Vou trazer os blocos de pedra para poder medir isso aqui melhor. A altura disso aqui. A altura disso aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem mais, hein? Tem praticamente 15. Esse aqui eu acho que é mais alto, né? Esse aqui eu acho que é mais alto. Vamos ver esse aqui. A partir do ponto mais alto dele, mais baixo, quer dizer. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 18. Espera aí, deixa eu tirar isso aqui para continuar a medição. Dezenove, vinte, 21, 22, 23, 24, 25, não é isso? É, 25. Parece que dá e sobra. A pedra mais alta. Ó, coloquei um pouco mais para baixo, né? A altura certa era aqui, ó. Então aqui deu 25. E lateralmente. Pior que o bloco aqui fica só na. Qual seria o ponto aqui? Acho que dá uns 25 por 25, né? Vamos ver aqui mais ou menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Dá 30. Dá uns 30 mais ou menos. 25 por 30, tá? Beleza, temos a informação. 25 por 30, pelo menos. Vamos voltar para a base. Aí, beleza, voltamos com a informação. É 25 por 30, né? Então, deixa eu pegar aqui um pouco de pedra. Um pouco, não, um bastante de pedra. Pegar aqui essas pedras. Deixa eu tirar a Judite daqui. O nome dela é Judith, tá? Pra quem não sabe. Eu coloquei o upgrade máximo no motor, tá? Por isso que ele tá com esse barulhinho gostoso. Motorzão brabo agora. Aí o barulho do motor. Agora motorzão no máximo, beleza. Eficiência máxima, né? Quanto mais você der o upgrade, melhor. Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui a pedra. Ok.
Ok, tem bastante pedra para poder usar de bastidor aqui de. Eu vou fazer. Uma pena que não conta, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, beleza. Finalizei aqui. Fiz uma área de 50 por 50. Então, cada quadrado desse aqui tem 10. 10 por 10. Cada quadrado desse aqui tem 10 por 10. Então, com isso aqui agora, eu tenho um ponto de. De inserção, né? Eu tenho um ponto de intersecção com outro ponto, né? É um bastidorzinho, né? Bom, vamos lá. O que eu vou fazer agora aqui? Eu vou montar o cavalete aqui, certo? Aqui no cantinho. Então, a partir desse primeiro ponto aqui, esse aqui é meu ponto 1. Esse aqui é meu ponto 0, na verdade, né? Em termos de peso, quanto maior o peso, mais o motor tem que ser forte e mais ele vai gastar de combustível, né? Acredito que seja assim, né, no jogo. Acho que dessa maneira que funciona. Por isso que tem ali peso, resistência do material, tá vendo? Então, tipo, se fosse para usar um material leve aqui, a gente usaria a caixa de papelão, né? Que tem peso 1, né? Tem o menor peso ali, né? Aí tem a durabilidade dela que é 1 também, né? Ou seja, qualquer batidinha do bicho já vai quebrar e assim por diante. Aqui, o bloco de metal, tá vendo? Ele aparece como peso 5 e durabilidade 5 também. Tá? Ele aparece peso 5 e durabilidade 5. Só que aqui na parte, aqui nas partes aqui, se eu pegar as barras aqui, ó, tá vendo? O peso é 3, diminui 2 de peso. A durabilidade cai 1, mas diminui 3 de peso. E diminui 1 de peso. 2 de peso, né? E cada. É 2 ou é 1? 2 de peso. E cada. Como é que eu posso dizer? E cada 10 blocos desse aqui. Cada bloco desse aqui vai fazer uma pecinha. Né? Então a gente tem aí um valor. Né? A gente consegue diminuir o peso utilizando o material praticamente com a mesma durabilidade. Né? Ó, os blocos ali, ó, tá vendo? Durabilidade 5. A barra aqui diminui um de durabilidade e 2 de peso. Então as barras de ferro, aparentemente para construir, né, qualquer um desses blocos aqui de ferro aqui, aparentemente para construir eles são melhores, né? Então eu vou passar a usar eles daqui para frente. Eu não sei, esse aqui é que esse aqui não encaixa em nada, né? Ele é uma barra longa, né? Esse aqui, todos esses aqui se encaixam, ó. Todos esses aqui têm o mesmo formato. Então eu vou começar a fazer vários desse aqui, que a gente vai usar muitos deles para fazer nosso veículo. Deixa eu só ver aqui o que eu tenho aqui mais. Eu tenho mais 87 blocos de ferro aqui mais nada. Não, 87 blocos. Esse aqui, ó. Eu quero fazer a medição. Nada a ver, o bloco de ferro tá na minha mão. Coletar. Deixa eu só ver aqui qual que é a diferença de tamanho. Pera aí. Deixa eu só ver aqui. Que ele tava. Pô, tá difícil colocar ele virado pra cima. Ele tem esse tamanho e esse daqui, essa barra longa aqui. Caramba, ela ocupa muito mais espaço pelo mesmo preço. Essa barra longa aqui. Isso aqui é só conexão. Essa barra aqui, ela sai o mesmo valor, não é? Ó, a gente consegue fazer 4. É isso? Um, dois, três, quatro. É isso mesmo. 4 pelo preço de um. Com essa barra mais fina e alongada. Deixa eu ver se o valor é o mesmo. É o mesmo valor, mano. E vale 4. Então. Fazer essa barra aqui, ó. Fazer essa barra. Deixa eu pegar essa aqui. Vamos lá. A partir dessa barra aqui. Ela só fica em pé? Não, ela não só fica em pé, ela deita também. Por que eu não consigo pôr ela deitada de início aqui?
Aqui é o marco zero, né? O ponto zero. Zero de zero. Ah, entendi. Eu não consigo plugar uma na outra. Lateralmente. Mas eu acho que eu consigo pôr em cima, né? É. Tá, eu vou precisar de algumas conexões, então. Pra gente começar ali. Isso aqui vai dar um pouquinho de trabalho, hein? Estão preparados? Deixa eu pegar isso aqui. Eu preciso dessa conexão aqui para começar em T. Dois, quatro, seis. Tá bom, seis tá bom. Coletar. E aí eu vou começar a fazer essas medições. Então, essa barra eu vou usar para esticar, né? E conectar na beiradinha. Então, vamos lá. Aí, tem uma já para começar. Vou colocar aqui. Essa daqui vai aqui. Aqui. Ih, caramba, ela só conecta para baixo. Não posso virar ela? Caramba, ela não começa pro lado ao contrário. E se eu pôr uma pedrinha só pra começar? Tá certo aqui? Aqui tá certo. Aqui tá certo. Vamos ver se eu consigo colocar. Eu quero colocar ela. Ah, você tá de sacanagem comigo, mano. Que jogo maldito! Não, tem que ter alguma maneira de virar isso aqui, não é possível. Não é possível. Não é possível. Tá, então eu vou pegar. Já que aquela não deu. Essa daqui não deu. Então vamos fazer essa aqui logo. Vai a de seis lados. Essa aqui tem que dar. Essa conexão aqui tem que funcionar. Não é possível. Beleza, vamos lá ver. Tira isso aqui. Entra aqui. Troca para cá. 7. Ok. Para mim tá bom. Beleza. E agora eu vou. Bom, eu não preciso ficar medindo, porque eu já sei que tem que ir pelo menos até o 30 aqui, né? Que seria mais uma barra. Aí, aqui dá 30. Perfeito. E aqui eu colocaria mais uma conexão. Aqui agora eu posso pôr a conexão, né? Aí, ó. Ah, acho que se eu agora tirar esse aqui. Mechanics. Era só ter usado a cabeça, dava pra perceber. Vou fazer 30 por 30. 2, 3. Vamos lá, pegar mais material. Ok, acho que vocês me entenderam, né? Deixa eu meter bronca aqui. Então, galera, mudança de planos. Mudança de planos. Eu descobri que essa barra aqui, ela só conecta nas pontas. Ela não vai me permitir fechar as laterais, tá? Nesse caso aqui, eu deveria usar, eu acho que a viga. A viga estrutural, porque com a viga estrutural, tá vendo? Eu posso colar. Materiais, posso colocar madeira, posso colocar ferro, pedra, qualquer coisa dentro, tá vendo? Ele encaixa, ele deixa encaixar. Esse aqui não deixa, ele só deixa nas pontas. E aí eu não conseguiria finalizar. Então tem que trocar. Deixa eu ver esse apoio de viga aqui, o que ele faz. Ele tem dois de altura. Esse apoio de viga.
Só que eu acho que ele também só prende nas pontas. É, ele só prende nas pontas esse apoio de viga. Então, tem que mudar aqui. Como eu já gastei um monte de ferro aqui para fazer isso aqui, eu preciso farmar mais ferro. Eu ainda tenho para começar a fazer as vigas. Cada viga ela gasta 3 de ferro. Ela tem o mesmo peso. Aí, ó, fiz um monte. Ela gasta 3 de ferro, ela só boia menos. Ela tem os mesmos padrões aqui, ó, da outra barra. Só que ela gasta 3 e ela ocupa 4 blocos e boia menos, né? Ela afunda, no caso, né? Ela não boia, né? Ela não quica, né? Então, vou usar essa viga estrutural aqui e essas curvas aqui. É, pelo menos 4 dessa aqui. 2, 3, 4 dessa. E aí eu tenho que ir atrás de mais ferro. Bom, tá fácil pegar ferro porque esse bichinho aqui eu arregaço tudo, né? É só eu pegar mais combustível ali fora, ali no mar ali, então tá tranquilo para pegar mais ferro. Esse episódio aqui era só mais para mostrar o conceito, né? O começo do conceito de uma ideia, pra gente começar a implementar ela aos poucos. Então aqui a gente já começa a perceber já a utilidade de cada material já numa construção, do porquê que você tem que evitar os blocos crus na hora de fazer um veículo, né? Porque pesa o veículo demais. Então é interessante analisar as coisas por esse ponto, entendeu? Não sair só na loucura fazendo com bloco tudo, porque vocês perceberam que não vale a pena, né? O veículo fica muito mais pesado se você utilizar o bloco cru aqui, ó, tá vendo? Ele pesa muito mais do que se você usar uma viga estrutural, que vai ocupar 4 de espaço, tá? Então, um bloco desse aqui é muito pior do que você usar uma viga. Então, uma viga ela vai ocupar mais espaço, né? Você vai ter mais espaço estrutural e só dá para fazer mais um. Você vai ter mais espaço estrutural e vai conseguir carregar mais peso, né? Pelo mesmo valor energético, né? Deixa eu ver só aqui, vamos começar aqui. Bom, pode ser que eu esteja falando besteira, mas pelo que eu entendi, me parece que é isso, tá? Ó, tanto é que eles nem somam, as vigas nem somam, tem que fazer uma por uma. Ela é um bloco estrutural mesmo. Deixa eu trazer a viga para cá. Você, viga, viga. Você sobe, viga, desce. Você sobe, viga, desce. Aí, beleza. E aí faz todo sentido a máquina de solda agora trabalhando com as vigas, né? Ah, tem que pôr em cima do. Putz, quase que eu esqueço. Tem que pôr em cima do macaco, gente. Senão dá muito ruim. Depois você não consegue mais mexer no. É aqui? Não. É aqui, ó. Aqui é o marco zero. Então a gente continua aqui no esquema. Aí, ó. Agora sim. Aqui. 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 Bom, vai faltar viga, é claro, né? Vou ter que farmar mais aço. Beleza, deixa eu ir farmar aço. Beleza, galera. A loucura continua, né? Eu fui buscar lá o aço, consegui bastante aço. Eu peguei, se não me engano, 80 óleo aqui. Demorou acho que uns 15 minutos. Aqui tem muito óleo aqui nessa parte aqui onde eu tenho, aqui tem muito óleo. E aí com esses 80 óleo eu consegui muito, muito aço. Ó, eu tenho ainda 256, tenho mais ou menos 500 blocos de aço eu ainda tenho. E olha o tanto de viga que eu já fiz ali. Só pra vocês terem ideia do quanto eu consegui fazer de ferro com a Judite ali. Tá? Ela tá bem eficiente agora, porque o motor tá no máximo, né? Então a potência baixa. E eu tirei as laterais porque tava travando toda hora. Tá? E o projeto aqui continua. Deixa eu só eu colocar esses daqui no chão. Aí, beleza. Vou pegar mais aqui. Fazer mais vigas. Tá dando bom. O negócio tá dando bom. Tá funcionando, tá tranquilo.
Aí eu fiz isso aqui. Essa parte de fora aqui é só o andaime, tá? Essa parte de fora aqui é só o andaime, só pra poder trabalhar mais tranquilo aqui na parte de cima aqui, ó. É, aqui na realidade eu deveria pôr mais um bloco em cima. Então deixa eu pôr o andaime. Ah, eu não posso pôr o andaime aqui porque faz parte da construção. Caramba. Não devia ter grudado na construção, devia ter feito por fora. Agora eu não consigo pôr o andaime aqui em cima, porque isso aqui tá fazendo parte da construção. Aí o vacilo. Que droga, mano. Pera aí, deixa eu descolar. Deixa eu descolar da construção. Que aí ele cai de uma vez. E aí talvez eu consiga soldar ele. Eita! Cadê? Aqui, ó. Au! Aí, beleza. Agora eu vou fazer... colocar pedra. Pior, eu acho que se marcar, eu acho que deu a mesma quantidade de pedra e de aço. Eu acho que com essa altura aqui, acho que é o suficiente. Acho que essa altura aqui dá. Vamos ver se dá certo isso aqui. Ou se ele não cola porque não foi feito em andaime isso aqui. Aí, beleza. Agora dá pra pôr o andaime lá em cima. Aí tem uns macetinhos, não é só loucura. Ih, só tá rodando em torno de si mesmo. Tem que pôr aqui, né? Pra pôr aqui, eu preciso puxar um pouquinho mais pra cá ainda. Essa maquininha de solda aqui é boa, viu? Acredito que ainda faltou. Uma vez. Tá pegando lá do outro lado. Epa. Acho que agora dá. Tudo aqui. Aí, agora sim. Solda esses dois aqui, um no outro. Ih, caramba, esse aqui ficou... É, mas acho que aqui tá bom. Acho que aqui não vai me atrapalhar por enquanto, não. Esse bicho que é aqui, mano. Eita, pomba. Cadê cadê minha marreta? Peraí que eu vou enganar ele. Aí, obrigado. Esse aqui, esse esquema eu tô fazendo pra matar os robôs. Ele vai destruindo, olha lá. Ele destrói, mas o macaco é infinito. Então você consegue driblar aí os robôzinhos desse jeito. Tá, beleza. Agora eu tenho essa parte de cima aqui do andaime. Eu vou ter que tirar acho que isso aqui, senão isso aqui vai acabar me atrapalhando. Deixa eu arrastar essa pedra pra cá. Tirar isso aqui. Tem que ser pelo lado de fora. Aí. Essa construção agora, ela não tem nada a ver com essa daqui. Tá dando um trabalhinho isso aqui, viu? Deixa eu fechar aqui logo. Aí. Beleza, acho que agora eu consigo pôr o macaco aqui.
Esse aqui levanta com macaco, esse aqui não foi construído em cima de macaco. Tá, essa é a diferença de uma construção pra... Opa. Aí, agora eu consigo fazer isso aqui. Beleza, só que eu larguei as vigas lá embaixo. Alguma dessas? Essa aqui, ó. Eu acho que é essa. Aí, beleza. Vamos lá. Bom, galera, então, o negócio é o seguinte. Tá feito aqui o que eu consideraria aqui a primeira parte, né? Mas eu não sei se esse troço aqui vai andar. Então eu queria pelo menos fazer o teste antes de terminar esse episódio para saber como ele vai se comportar, como isso aqui vai se comportar andando. Deixa eu pegar aqui, deixa eu desmontar aqui a bichinha. Quero você, quero você, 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 você e você. Eu preciso do motor também. O esqueletão pode ficar aí. Você e o assento. Acho que por enquanto é só. Não preciso nem virar, só quero saber só se vai. Como vai se comportar isso aqui. Rolamento aqui. Rolamento aqui. Depois eu faço os ajustes necessários. Roda aqui. Provavelmente vai ter que ter um sistema de suspensão, né? Mas a princípio. Eu quero só ver como é que vai se comportar. Não quero arriscar. E eu também não quis ir pro modo criativo para testar. Aí acho que é isso, né? Deixa eu tirar aqui do macaco. Ó, aparentemente tá leve. Deixa eu colocar aqui um. O controle aqui. Opa! Sim, tá bom. Só quero só ver como é que vai se comportar. E o motorzão louco. Cadê ele aqui? Pode pôr o motor aqui do lado mesmo. Aqui. Isto aqui vem pra cá e não chegou lá. Está tão longe aqui. Você conecta aqui. Você conecta aqui. Pensei que não ia dar distância, mano. Nossa. Você conecta aqui. Você conecta aqui, tá todo mundo pro mesmo lado. Na frente. Na frente. Na frente. E pra frente. Conecta isso aqui. Vamos dar um pouco de combustível. Só um pouco mesmo, só pra fazer o teste. Vamos pôr na metade. Vamos ver. Nossa, mas anda tranquilo. Mas anda tranquilaço. Quer ver? Deixou até. Nossa, o motor é muito forte ou então tá muito leve, né? Deixa eu ver aqui. Olha isso. Ok, beleza. Era só pra fazer o teste. Mano, já deu bom. Já vi que funciona. Então, no próximo episódio eu continuo isso aqui. A gente se vê lá. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.